Renata, a resinha bonita no Roblox. E hoje eu vou jogar um jogo super divertido que é o Escape do Tsunami. Quer dizer, sobreviva ao tsunami, né? Escape das ondas gigantes, mas sobreviva ao tsunami. Essa é a fase inicial. Quando você clica em cada item desse aqui, você adquire, tá? Esses são de graça. Mas os outros que estão aqui atrás, eles têm que pagar, olha. Eu gosto muito dessa molinha aqui. Deixa eu botar baixinho. Eu gosto muito dessa molinha aqui azul, só que quando eu tiver 25 pontos eu posso tê-la. Me faz ir lá pra cima, mais rápido, no topo da montanha, da casa, da torre. E aí eu acabo não morrendo, né, gente? Eu consigo chegar mais rápido. Estou esperando a partida começar. Enquanto eu vou mostrando aqui as coisinhas pra vocês. Ó, vai começar uma partida, ó. Já, já. Eu vou voltar aqui depois pra mostrar tudinho. Você pode adquirir cada coisa conforme os pontos que você vai ganhando em cada fase. Cada fase são 10 pontos, viu? Eu não sei porque eu já tô começando com 10 pontos, viu? Mas tá bom. Vamos lá. Cada fase que você vencer são 10 pontos. Vamos lá, vamos subir aqui correndo, gente, que a onda vai chegar. Já chegou, a onda já chegou. Vamos, gente, vamos, gente, vamos, gente. Todo mundo desesperado. Vamos subir, vamos subir. Ai, gente, eu caí. Quem me derrubou? Caramba, que gente ruim, hein? Mas tudo bem, né? Fazer o quê? Olha aqui que essa bola louca. Como é que brinca com isso? Eu vi um menino brincando, eu também quero brincar. Como é que é? Eu tenho que ficar em cima dela e ela vai correndo, é isso? Boa, gostei, ó. Tem que se equilibrar em cima da bola maluca. Bom, vou mostrar mais os itens aqui com calma. Essa plaquinha aqui, ó, é de graça. Olha que legal, ó. Salvem as árvores, salvem a natureza. Plantem árvores. Não dá para ler muito bem o que tá escrito, mas acho que a ideia é essa. E a bateria tá acabando, gente. Eu tenho que gravar aqui rapidésima. Bom, então tô com 10 pontos ainda. Não posso ter a minha mola azul que eu tanto queria. Mas vamos lá. Esse barulhinho, é esse ursinho chato aqui, tá? Esse pandinho aqui. Depois, se eu conseguir, eu pego um pra mostrar pra vocês. Vamos lá, vamos subir nas montanhas geladas. Vamos, gente, a onda vai chegar. Vamos, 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 vamos. Ó, a onda já chegou e ela tá fria, hein? Tá congelada. Vamos subindo, vamos subindo. Ufa, ufa, eu cheguei. Cheguei, gente. Ai, até que foi fácil. Não foi demorado essa fase, não. Olha aqui as ondas chegando, gente. Tá vendo como é que é, ó? Elas vão se aproximando, vão dominando tudo, ó. Tudo vai sendo tomado pelas ondas. E aí já era. De batom, da menina bonita. Cadê? Acho que ela chora. Você, vamos ajudar a natureza? Vamos? Topa plantar árvores? Vamos salvar o planeta? E você, hein? Steph. Isso aí, gente. Vamos salvar o planeta. Vamos lá para a próxima fase. Gente, que é isso? Deixa eu subir aqui. Muito legal. Eu não vejo, eu não sei nem o que é, mas estou gostando. Só que agora, como é que eu saio daqui? Eu não consigo pular pra lá, eu vou morrer, gente. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver se eu consigo subir aqui na rampa. Não, morri. Ah, que pena. Minha cabeça ficou voando ali. Voando não, né? Nadando. Vou pegar essa arvorezinha aqui, ó. Que fofinha essa arvorezinha. Ah, que butinha, árvore filhote. Ah, tem um negocinho bem legal aqui também, ó. Tem uma piscina, olha. A piscina tá quase congelada, né, gente? Mas eu vou pular mesmo assim. Uhul! Nadando com a minha arvorezinha. Pra ficar bem refrescante. Olha que show! Muito legal, né? Não tinha essas pedras de gelo, né? Eu acho que a piscina tá congelando. Uns dias atrás não tinha nada disso. Agora tem. Tô achando que a piscina vai ficar congelada, mas vamos embora. Enquanto isso, a gente vai nadando, ó. Muito legal. Vamos lá pra próxima fase. Pra próxima partida, o que deve ser agora? Vamos lá.
Estou preparada para atacar. Gente, não deu nem para ler. O negócio apareceu, a letra da fase apareceu anunciando e depois sumiu. Caramba. Gente, tá esquisito, cara. Acho que esse jogo bugou, né? Porque olha só, a fase não começou, né? Tô aqui esperando a minha vez. Nossa. Então vamos lá, né? Vamos ficar aqui esperando mais um pouquinho. Bom, então enquanto isso eu vou dar mais um mergulho para refrescar. Aqui calmamente, com as minhas arvorezinhas. Vamos, galerinha, vamos lá. Vamos nadar um pouquinho. Alguma coisa aconteceu aí, deu erro, mas vamos lá. Vamos esperar a próxima fase iniciar. Vamos nadando de costas. Vamos nadando lá no fundo. Vamos lá, cadê? Aqui, cadê eu, gente? Cadê eu? Aqui. Eu acho que essa árvore tá pesando aqui, ó. Eu não fico nunca assim no fundo, desse jeito. Acho que é porque eu tô segurando a árvore. Aí eu tô nadando lá embaixo, porque geralmente eu nado só na superfície. Calma, como é que eu devolvo a árvore? Agora eu nem sei. Ah, tá. Vamos ver se é isso mesmo. É isso mesmo, viu? Ó, sem a árvore eu fico em cima. A árvore tava me fazendo ficar lá no fundo da piscina. Beleza, descobri mais um detalhe aqui do jogo. Vamos para a escola, gente. Escola abandonada. Vamos que a onda vai chegar. Olha aqui na sala de aula. Ai, quadro, vocês viram? Vamos fugir lá para te mandar, gente. Vamos fugir. Olha aqui, a onda tá vindo, gente. A onda tá vindo. Vambora, vambora. Olha, tá se aproximando cada vez mais. Olha lá a onda chegando, ó. Caramba, o tamanho da onda. Mas esse é o último andar da escola. Não tem mais para onde fugir. Ai, gente, tomara que ela não pegue a gente. Tomara que a gente sobreviva. Vou fazer o quê? Vamos estudar, né? Vamos estudar e ser feliz. Olha o tamanho da onda. Eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Ai, eu não tenho pra onde ir. Ai, meu Deus. Eu acho que não. Os livros, olha que bacana. Eu acho que não. Acho que nós estamos salvos, né? Olha aqui do lado de fora, viu? Tinha onda se aproximando, mas graças a Deus nós escapamos a salvo. Já estou com 41 pontinhos. Que bom. Bom, com 41 pontos dá para comprar moda, para comprar ursinho. Então na próxima rodada eu vou morrer de propósito. É, gente, isso mesmo, eu vou me jogar. Só para vocês verem como é que é. Vamos lá, mais uma partezinha. Olha os prédios da cidade. Eu vou em qual, gente? Eu vou em qual? Vou no verde, tá? Porque o que tá mais perto é onde já chegou. Vamos, gente. Sobe, gente. Desesperados, desesperados. Vamos, gente. Vamos, gente. Vem, galera. A onda vai subir. A onda vai subir aqui. Quer dizer, a água vai invadir, né? A onda tá chegando, a água vai invadir. Vamos lá pro último. Vamos lá pro último andar. Vamos ver se a gente consegue escapar dessa. Vamos. Subindo. Ufa, conseguimos. Caramba, olha só. Ufa, consegui chegar. Quase, hein? Mas eu vou indo. Eu fiz parte de feito. Vocês viram isso que aconteceu? Nossa, menina, você é alta, hein? Vamos lá, gente. Eu quero pegar molinha. Molinha. Eu já tenho pontos pra molinha. Eu adoro essa molinha. Ela vai me jogar lá em cima. Vocês vão ver só. Eu vou pegar também um ursinho. Será que dá? Cadê o ursinho? Ursinho, cadê você? Dá. Olha que bonitinho. Olha. Vocês estão gostando? Me dá um nome pro ursinho. Fofi, Plofi, Lili. Qual é o meu ursinho? Gente, eu vou pegar a mola, tá? Eu vou pegar a mola e vou lá pro alto. Olha aqui, eu vou lá pro alto. Oi, galera. Eu cheguei, galera. É, a vantagem da molinha, ó. Você vai lá pra cima rapidão. Passa a frente de todo mundo. Conseguiu. Olha aqui, ó. Tá vendo? Isso que dá até uma mola poderosa. Essa mola, inclusive, vale 25 pontos. Salvar o planeta. Vamos brincar de ursinho? Vem cá, volta aqui, volta aqui.
E você? Vem cá, gente. Caraca, ninguém quer me dar atenção. Eu... Matei, volta aqui, Matei Ngox. Acho que é esse o nome dele, viu, gente? Volta aqui, volta aqui. Eu quero brincar com você de ursinho. Caramba, que pessoal mal educado. Também eu vou pegar minha mola super poderosa e vou lá pro alto. Epa! E a menininha da mola já tá aí também, ó. Só quem tem a mola chega primeiro. Ah, chegamos. Só tem aqui o único lugar para todo mundo se salvar, gente. Olha aqui, tá ficando cheio. E tá ficando cheio. A onda tá chegando. Olha só essa onda grande que tá chegando aí, ó. Meu Deus do céu. Caramba, olha aqui, ó. Nossa, só ficou isso aqui, ó. Só sobreviveu esse pessoal aqui, ó. Cara, cadê a família? Só sobreviveu esse pessoal que tá aqui no topo da torre, tá? Muito bom, muito bom, viu? Você quer brincar de ursinho? Ei, cavaleiro, você quer brincar de ursinho? Da armadura? Deixa eu ver aqui. Você quer comer um cachorro quente, sorvete? Ô, menina gulosa, quer brincar de ursinho? Vem cá, brincar de ursinho. Vamos brincar de casinha. Você quer brincar de ursinho? Gente, o que é isso aqui? KFC, adorei! Olha lá o velhinho do KFC. Super curtinho. Vamos entrar no KFC, gente. Vamos entrar no KFC aqui. Maneiro, o KFC vai ser invadido pelas ondas. Vamos, gente. Não dá tempo de comer, não. Não dá pra comer um coxinho de frango, não. Caramba. Gente, o KFC foi totalmente tomado por ondas. Estou sobrando esse último andar. Mas pelo menos acho que nós estamos, viu? Tomara que a onda não suba mais ainda, né? Senão, já viu, nós vamos morrer. Ufa. Tá vendo, meu filho? Eu vou chamar ele de flop, gente. Flop conseguindo sobreviver, olha. A onda não pegou a gente. Ei, você. Você quer brincar de ursinho? Vamos brincar com ele. Vamos, brinca com ele. Eu empresto pra você. Calma, eu te empresto. Você quer ver o hotel, gente? O que é a coisa de gasolina? É, a coisa de gasolina, também é dinheiro. Vou ficar bem assim. Aí eu vou lá pra cima. Olha lá aquela torre lá, gente. Acho que eu vou pra lá. Deixa eu ver se eu consigo. Uau! Vamos pela torre. Caramba, consegui subir na torre gigante. Caramba, gente, que maneiro. Eu fui a única que conseguiu subir aqui, gente. Eu não acredito. Gostei demais disso. Pera aí, eu quero subir mais. Calma aí. Calma aí, gente. Eu tô perdida aqui. Muito fácil pra subir. Caramba, olha só isso! Muito maneiro, menina. Nós estamos aqui, ó, no topo dessa torre. Cadê o pessoal? Cadê o pessoal? Todo mundo morreu? Somente eu e a menina sobrevivemos! Ah, não, não acredito! Mel, somente nós duas sobrevivemos, Mel! Você acredita nisso? Tá todo mundo lá no início da fase, só nós duas estamos no Campo Verde. Nós duas! Gente, nunca aconteceu isso comigo. Só eu sobrevivi junto com o colega. Caramba! Saúl, isso aqui tá parecendo do faroeste, né? A cidade perdida. Vamos lá, como é que a gente sobe aqui nesse lugar, gente? E agora? Ai, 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 não quero morrer. Eu sobrevivi na cola. Caraca, minha cabeça voou longe. Nossa senhora! Poxa, perdi minha mola, eu morri, vamos lá. E o meu Fluffy também foi embora. Ele morreu. Mas eu quero outro Fluffy. Vem cá, meu Fluffy. Meu amiguinho Fluffy. Gosto tanto de você. Na verdade, esse lindinho dele é muito especial, né? Não, não, não.
Aqui é bola maluca. Oi, muito divertido isso aqui, gente. Vamos, eu não posso cair da bola gigante. Muito maneiro, opa, opa, ai, sem querer eu peguei Chaves. Como é que é o nome disso mesmo, hein? Ai, Chaves. Esqueci, me fugiu, calma aí que eu vou lembrar. Eu esqueci. Peraí, vamos lá, vamos subindo, Não, vou morrer! Morri! Perdi todos os meus itens de novo! E eu não consegui lembrar o nome. Tapioca, caramba, não consegui lembrar esse nome nenhum. Eu tinha tapioca, eu tinha bolsinha e eu tinha mola, perdi tudo, caramba! Bom, gente, então é isso. O jogo não tinha sonhado assim, viu? Caramba, eu gostei, gostei da partida, mas eu não queria ter morrido não, eu acabei caindo. Bom, esse foi o vídeo, é assim mesmo. Olha, aqui nós estamos em cima da água, tá vendo? Eu tô brincando com a bola em cima da água. Mas esse foi o vídeo do Escape do Tsunami, Sobreviva ao Tsunami. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho para as notificações, tá bom, gente? Muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Bye, bye.